na sua cidade. Eu me entreguei no momento de ter resposta. Aí ela fala assim: ei, só porque vocês estão falando mal de mim e vocês estão falando mal do meu servo, eu vou mandar o quê? Serpente ardente. Essa serpente ardente, o que ele ia fazer? Matar. Você pensa que elas iam brincar? Elas iam matar. E todos que eram brincados com ela morriam. Todos que estavam diante dela recebiam o veneno, morriam. Aí vocês ficam preocupados, meu Deus. O povo vai ser morto. Todos. Aí Deus fala assim: ei, meu filho, não se preocupa, não. Aquele que abriu os seus olhos, aquele que se converter, aquele que se arrepender, eu vou lançar. Aquele que se arrepender, meu filho, eu vou fazer como eu fiz com Adão lá no jardim. É verdade, a serpente que não erra. E eles estão nessa situação. Mas eles estão agora sendo picados com uma serpente, é verdade. Mas agora, deixa eu falar uma coisinha para você. Pega uma arte, faça aqui uma serpente de quê? De metal. Essa serpente de metal, Senhor, o que eu vou fazer? E pintura ela. Coloquei ela pendurada, Moisés. Aí Moisés fez tudo bem que Deus mandou. Colocou a serpente na arte de metal. Observe bem. Aí Deus falou para Moisés assim: olha, todas as pessoas que olharem para ela vão ser curadas, não vão morrer. Aí Moisés: tudo bem, meu Senhor, vamos fazer. Lá vai o povo. No meio do povo lá tem anjo perto. Tinha pessoas que diziam: rapaz, para que é isso? Como muitas das vezes a gente faz com Deus e diz assim: ah, esse valor se mostra. Né? Ah, não. Não, não, só uma coisinha mesmo. As pessoas olharam e dizem: não, mas você está doido agora. Como é que vai ter uma serpente de metal, rapaz? Que é isso? Aí você vai dizer: foi Deus que mandou. Naquele momento, as pessoas que acreditavam olhavam e era curado. Elas falavam: olha, rapaz, acontece mesmo. Glória. Era curado. Agora aqui me chama a atenção. Eu vou deixar você encerrar. Eu vou entregar aqui para o meu irmão. O que chama a atenção aqui dessa serpente é o seguinte: que essa serpente aqui, aleluia, ela vai apontar para quem? Para Cristo. Essa serpente está apontando uma direção. Todas as pessoas que olharam para ela eram curadas. Aí o decálogo, que decálogo é esse? É os 10 mandamentos, o livro da lei. Mostrava que ninguém poderia fazer o que? Outros deuses. Agora Deus vai dizer assim: Moisés, coloca essa arte. Mas Deus não vai dizer: isso vai ser Deus. Ele vai dizer assim: isso vai ser uma arte que vai ser uma representação, Moisés, para o povo olhar e ser curado. Aí você vai ver Deus mais na frente dizer: olha, Moisés, essa serpente aí vai representar algo que eu vou fazer no Novo Testamento. Observe bem que eu falei um nome aqui no Antigo Testamento. Aí as pessoas vão dizer assim: por que o Antigo Testamento? Por que que a gente vai falar Antigo Testamento? É porque já foi falido? É porque está passado? Não. O Antigo Testamento quer dizer que tem um peso, que tem uma responsabilidade. Não quer dizer tão somente que esse varão que está de cabelo branco, que está crucifixo, que está, né, totalmente parado. Não. Significa dizer que agora ele tem experiência, que agora ele tem maturidade, que agora ele pode fazer, né, aquilo que Deus coloca no seu coração com mais entendimento, com mais direção. Pois bem, aquela serpente estava indicando o que que representava aquela serpente. A serpente representava Cristo. O metal, o que que o metal representava? Representava a humanidade de Cristo que viria sobre a terra. Jesus Cristo não veio como Espírito, Jesus Cristo não veio como uma força, Jesus Cristo não veio como um vento, ele veio como um homem. Agora o que chama a atenção é o evangelista dando os detalhes. O evangelista João, abre aí comigo, João capítulo de número 1, e o versículo de número 1, ele vai dizer assim: no princípio é o Verbo, e o Verbo era Deus, e o Verbo estava com Deus. Agora esse Verbo se fez carne, e agora habitou entre nós, agora está entre nós. Louvado e agradecido seja o nome do Senhor. Aquela serpente não é tão somente uma arte,